Pessoal, as melhores respostas ao desafio de tradução número 4, vamos lembrar do texto. Primeiro, o mais completo, até traduziu o texto pequenininho, era de Caio Capellari, que escreveu "Be careful with ride-sharing scams. Use cell phone apps to request authorized cars." Bem bom, só ia mudar "be careful with" a "be careful of". Agora, muito chamativo, gostei muito da resposta da Amanda para Amy. "Don't get scammed. Beware of unauthorized transport services." Pessoal, clandestine não funciona, a gente não usa essa palavra muito. Agora, específico, gosto das pessoas que colocam uma resposta específica. É, Adriano Brandão, "Beware of unlicensed cabs." Gosto, é isso. Não tão específica, mas igualmente eficiente, João Victor Guidi, "Beware of transport scams." Gostei. E agora o prêmio pela pior tradução vai para o Aeroporto de Guarulhos. Olha isso. Clandestine? Que isso? E vá? Não precisa do vá.